Rapaziada, o que vocês têm a dizer quando o cara não toca a caminhada e empresta a moto pro grauzeiro de chaval aqui? Chorando agora, falou. Fala aí, parceiro. Tá, abri o kit aí, abri o kit, parça. Eu quero fazer bonito, não, parça. Fui eu que abri. O foi quê, eu que mano? Não, ele falou assim, abri o kit aí, parça. Eu quero fazer bonito nas entregas. Agora que o bagulho tá na metade. Calma. É, filho, você vai sair com o banco aberto. E é tchau, obrigado. Seu banco vai sair aberto, filho. Eu vou comprar esse kit dele, você vai ver, eu vou comprar. Rapaziada, olha a moto. Olha a moto do moleque. Olha como que ele vive. Olha isso, mano. É pouca, filho. É Telizaga. É, filho. Bigode tem canal. Ele tá sumindo, rapaziada, que ele não quer colar mais comigo. Ele só quer colar com o moleque famoso. É, não vou nem citar os nomes. Rapaziada, essa é a verdadeira. Vamos ver se é montadinha. Não. Isso aí é que ano, parça? 16. 16. Isso aí é verdadeira. Eu vou ir, vai lá ralar. Vai lá ralar a perna. Ó, dá um grau com ela. Não, já pensou, mano? Você é louco. Mano, eu vivi a XR, hein, mano? Que saudade, mano. Nossa, bigode. Você tá no B.O. desgraçado hoje, velho. Nossa. Eu tô dando risada, mano. Essa é a sua, parceiro? É. Nossa, essa tá linda, mano. Tá bom, porra. Ah, passou, passou. Você gosta dessa cor, bigode? Você gosta dessa cor aí? Alguém é como? Verdadeira, né, mano? Vou pegar minha moto. Agora? Esse é o namorado, é? Quer dar a mão? Porra, é casal, é? Toma. Bigode, você viu que eu não dei, ó, parceiro. Já era essa traseira. Já era? Já sabe que amanhã é o dinheiro das entregas pra comprar um kit novo. Ele vai pagar esse kit. E quarta-feira é o banco. É isso. Ó, o casal do grau. É o amor! Vou zoar ele depois. Toma. Tom. Já tá no Honda já, pai. Já tá no Honda. Ah, ele tá achando que a moto é dele. É. Pô, é banco. Papo é banco, pai. Aô. Vou mandar mais um pouquinho. Você viu o que ele fala? E aí, Luan, pai? O cara tá falando que é o casal do grau, qual que é a fita, parça? Não, os cara falou, parça. Olha lá, Lipe. Ei, parça. Não vou zoar o cara que eu não conheço, mas tá ligado, casal do grau, dando monto. Eita. Até o capacete é igual, né, não? Olha lá, eita, porra. Até o capacete é igual, mano. Tá batendo o almoço, parça? Tá gostoso? Olha o meu cofre novo, rapaziada. É, rapaziada, boa pra nós, mano. Como é que vocês estão? Meu amigo, tô feliz, hein, mano? Tô feliz pra caramba, rapaziada. Conseguimos fechar, mano, uma parceria top pro canal, rapaziada. Uma parceria muito
Mano, que eu nunca imaginei na vida aí que eu ia estar conseguindo, rapaziada. Graças a vocês. Mas pra rapaziada do Instagram, né, mano? A rapaziada aqui do YouTube, acho que nem me segue lá no Instagram. Mas, mano, a rapaziada do Instagram me ajudou muito numa parceria que eu acabei de fechar, rapaziada.